Motosserra MS260. Funcionamento correto do equipamento. Ela já está montada com sabre corrente, abastecida com gasolina misturada com óleo dois tempos e o óleo para lubrificação da corrente. E agora a gente vai ver como é que é o funcionamento correto. É um modelo que vem com a válvula de descompressão, certo? Que facilita o arranque. Então, sempre que a gente for fazer ela entrar em funcionamento, a gente vai ter que usar essa válvula. O interruptor combinado, onde a gente consegue fazer todas as funções aqui apenas com uma mão, né? E existem dois procedimentos. O afogador, quando vai usar quando a máquina está fria, e quando ela está quente, que também muda um pouco. Procedimento. Quando a máquina estiver fria, o que que a gente deve fazer? Acelerar ela para que o interruptor vá até o final. Caso não apertar, ela não vai. Ela vai só até o segundo. Então aperta e bota lá embaixo. Válvula acionada, a gente puxa a corda de arranque até ela dar um sinal. Prestar bastante atenção, que às vezes ela dá o sinal na primeira puxada, às vezes na segunda, na terceira, né? Tudo depende. Tem que prestar bastante atenção nesse sinal para depois mudar a posição para o meio afogador. Então vamos ver. Ela deu um sinal. Deu um sinal de funcionamento, a gente para de puxar e sobe um estágio. Um estágio, novamente a gente aperta na válvula de descompressão que ela subiu e entra em funcionamento novamente com a cordinha de arranque. Para cima desliga. Agora que a máquina já entrou em funcionamento, para baixo, uma posição, o segundo no estágio, ela liga de novo. Aperta novamente a válvula de descompressão. Oh,